E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim, sejam bem-vindos ao canal Navegador TV. Mais uma vez estamos de volta, compartilhando com vocês o Windows 1809, versão Light e Dark. Por quê? Observe uma coisa, quando você fica muito tempo exposto à claridade, as suas vistas começam a cansar, né? Então, aqui no caso, é totalmente dark aqui, para não cansar suas vistas, tá? Totalmente dessa cor aqui, né? Mais escura aqui, tá? Para não cansar as suas vistas. Então, é a versão light, apesar de eu não ter excluído aqui o OneDrive, parece que ele também não está funcionando, né? Mas fiz um teste aqui. Ele consome muito, mas ele não inicia com o sistema, né? Então tem essa vantagem, né? Então são os programas aqui não vão estar iniciando junto com o sistema, tá bom? Então vai ajudar muito aí no desempenho. E a gente vai ver aqui agora, pessoal, consumo, né, de processos. Ó, de memória 576. Agora a gente vai ver o processos, 39 processos, tá? E os programas que inicia, tá? Como eu falei para vocês, não inicia, tá? O OneDrive, ele não inicia. Então, se você usa o OneDrive, ele não vai iniciar, porém vai, ele tá aqui, tá? E se ele inicia com o sistema, pesa muito, né? O único programa que inicia com o sistema é esse programa aqui de tirar print, que não consome, tá? E se você for usar impressora, você tem que vir aqui em serviços e abrir serviço. Feito isso, você vai em spoiler de impressão, tá? Você procura e aí você liga lá a impressão para poder você usar a impressora. Aqui está, tá bom? E para essa versão, compartilhando com vocês a pedido aí do Cefeiro do Norte. O mesmo pediu aí, a gente tentou fazer o melhor aqui, tá, pessoal? Então, a gente vai ver aqui agora, tá vendo aqui, ó? Você procura spoiler de pressão, certo? E aqui tá em serviços, spoiler, né, de pressão que fala, né? Spoiler de pressão. E aí você vai em propriedade e aqui você liga, né? Você coloca em automático, tá bom? Tô meio resfriado, pessoal. A gente vai ver agora espaço em disco, espaço consumindo em HD ou em SSD. Se você estiver usando, pessoal, HD, marque essa caixa aqui. Se você estiver usando SSD, deixa ela do jeito que está aqui, tá? Eu deixei ela desmarcada para vocês que usam SSD. Então está 11 GB consumindo espaço em disco. E aqui, pessoal, como vocês estão vendo, tem Medark. Fechou, pessoal? E se você precisar, de uma licença, vai estar lá no site. Aqui, pessoal, vocês estão vendo, né? Outros temas, você vem aqui em temas. Ele não tem tema, tá? Se você quiser mudar com a cor mais clara, existe uma função aqui, tá, pessoal? Aqui em telas, em cores, acredito que é aqui. Aí você coloca claro, ele fica claro. Eu não aconselho, né? Isso aqui cansa as vistas. Quem trabalha muito tempo, muitas horas no computador, isso cansa as vistas, tá? Então, eu até coloquei minha mão aqui, porque pode ver essa claridade, isso cansa as vistas. Então, aqui no caso, tá todo no tema dark, tá bom? Já vi no tema dark, por isso que ele é dark. Então, a barra de tarefa é tema dark. Você vem aqui, propriedade. E aí você consegue alterar as cores aqui através da aparência. Aqui, ó. Você consegue alterar as cores. Deixa a cor que você quiser, tá? Você vem aqui, dá OK. Aí fica essa cor aqui. Essa cor engraçada. Vou deixar no dark mesmo. Assim também a barra de tarefas. Você consegue mudar.
Gripado, hein, pessoal? Gripado. E dá e aplica. E fica de novo. Loja tá funcionando. A gente vai ver aqui agora. A versão aqui atualizada. Atualizada. Atualizada agora no mês de fevereiro, se não me engano. E aí, pessoal, aqui se você quiser atualizar, atualiza, mas aí se você quiser, mas não tá naquela atualização automática, né? Ele atualiza se você quiser. No 1809-17763.5458, a atualização é 5458. Windows 10 Pro, aqui a loja, já no tema Dark. Vamos ver agora a mais dados sobre a atualização. Barra de tarefa, vou mostrar para vocês que é personalizada para dar mais desempenho, tá? A gente vai ver aqui agora as atualizações instaladas. Já veio nela, né, já instaladas, pela pré-instalada pela Microsoft aí. Tá bom, pessoal? E só você pegar, acabei de pesquisar, tá? Acabei os números que apareceu, tá? Aqui já fala que é de dia 12 de março, né? 12 de março 2024, tá? A atualização. Nós já estamos no dia 23, então foi 12 de março. Tá bom? Mais informações, você pesquisa aqui, ó. KB, pega KB o número. Você escreve KB5034231. Você vai ter mais informações, tá? No navegador, tá certo? Para você usar o navegador, tem um Brave aqui, você instala. E aí, depois que você instalar o navegador Brave, você também instala o navegador da sua preferência. Você baixa pelo navegador Brave e depois você desinstala o navegador Brave, tá? E para tirar o print, como eu falei para você, aquela tecla lá do, né, do print, é você pesquisar que tecla é essa. E aí você consegue tirar o print aí, tá? Automática aí, que é essa folha, essa pena aqui que inicia junto com o sistema, tá bom? Tá, mas daí isso, pessoal, deu meu máximo aí. É, deu 3 GB e 24, né? 3 GB, tamanho da ISO, tá? E é isso, família, esse foi o nosso vídeo. Essa é a ISO Lite atualizada, tá? 1809, é uma versão antiga, mas atualizada agora, né? Sofreu uma atualização agora no mês de março. Falou, tamo junto, valeu.